Hoje, você verá a história de uma mulher que tinha tudo. Uma família amorosa, um marido dedicado e uma vida confortável. Mas em um momento de fraqueza, um deslize, tudo se desfez. Agora, seu marido não é mais o homem doce que ela conheceu. Ele se transformou em algo sombrio, distante e furioso. O casamento, que antes era seu porto seguro, se tornou uma batalha diária de dor e ressentimento. Ele se entrega à destruição, enquanto ela tenta desesperadamente resgatar o homem que uma vez a amou. Mas será possível restaurar o que foi tão brutalmente quebrado? Isso vai ser um pouco longo, mas estou usando isso como uma forma de desabafar e pedir conselhos a outros que se desviaram para consertar meu casamento. Já faz 7 meses que meu marido descobriu meu caso. Ambos temos 39 anos, e antes da descoberta, meu marido era doce. Ele não é um homem perfeito, ele tem suas esquisitices, mas eu era o mundo dele. Nossa família era o mundo dele. Ele trabalhava muitas horas para garantir que eu pudesse ficar em casa e cuidar do nosso filho e da nossa filha. Ele sempre fazia coisas carinhosas para alegrar meu dia, e funcionava. Meu marido era o oposto disso. No colégio, ele era rude, charmoso e chato, se metia em muitas brigas, tinha várias namoradas, e ainda assim, por algum motivo, no verão antes do último ano, ele quis falar comigo. Eu era garota nerd, viciada em videogames, quadrinhos e cosplay. Ele sempre foi legal comigo desde que se mudou para nossa cidade na 8ª série. Ele era diferente, a família dele era diferente, e todos queriam estar perto dele. Fui convidada para minha primeira festa por causa dele. Ele me ensinou a dançar salsa e depois acabou se enturmando com um grupo popular, e achei que seria o fim. Mas naquele verão, ele entrou na loja de quadrinhos onde eu trabalhava e passou o dia inteiro conversando comigo, até me levou para casa. Um dia virou muitos, e estávamos namorando até o fim do verão. Tive o melhor último ano de colégio da minha vida. Fui parte do grupo popular, fui a muitas festas, mas meu momento favorito era quando estávamos só nós dois. Claro, eu não deixava de estudar. Estudava bastante e fazia com que ele estudasse comigo. Nós dois conseguimos entrar na mesma faculdade e nos casamos logo após a formatura. Nosso filho nasceu 1 ano e meio depois, e nossa filha veio 20 meses depois disso. Durante todo esse tempo, meu marido trabalhou muito por nós. Ele teve dificuldade em encontrar um emprego por falta de experiência, então trabalhou em bicos como construção, coveiro, faxineiro e recepcionista, até conseguir uma vaga como técnico em informática. Meu marido ganhou muito peso durante esse tempo, mas isso nunca diminuiu seu apetite sexual. Quanto a mim, mantive minha forma, e logo parecíamos um casal cartunesco. Um homem gordo, porém musculoso, com uma esposa esbelta e em forma. Até nos fantasiamos de Barney e Betty Rubble em um Halloween, o que enfatizava esse clichê. Não é que ele não se exercitasse, ele apenas tinha dificuldade em perder gordura corporal, mas seu apetite sexual sempre foi alto. Para mim, estava diminuindo. Não é que eu não quisesse fazer sexo. Mas eu simplesmente não estava no clima, e conforme os anos passaram, também não estava no clima para favores. Eu sempre estava cansada. Os filhos me esgotavam, cozinhar e limpar me esgotavam. Sim, ele ajudava com as roupas, cozinha e limpeza. Ele certificava-se de que sábado era o dia de pedir comida e domingo era o dia do papai cozinhar, mas eu ainda estava cansada e sem clima. Eu costumava adorar quando ele tomava a iniciativa, mas eu dava mais não do que sim. Isso afetava o humor dele quanto mais tempo passávamos sem fazer sexo. Ele ficava irritado, reclamava, e quando fazíamos sexo, ele transformava isso em uma maratona e eu odiava porque ficava dolorida pela próxima semana, e ele ainda queria mais. Ele me pedia para fazer cosplay para ele e eu não queria fazer. No entanto, ele não tinha problemas em usar as fantasias que eu fazia para convenções de quadrinhos e videogames, mesmo sabendo que ele odiava. Nossa falta de sexo era um grande problema para ele. Chegamos a ir a uma terapia de casal, e o terapeuta disse que meu marido era quase um viciado em sexo, mas só queria ter relações comigo. Depois, fui me consultar, e após exames, descobri que eu tinha baixa produção de estrogênio e até me receitaram vários medicamentos para isso, mas ainda não funcionou. Logo, meu médico disse que eu sofria de impotência feminina, algo que eu achava que era inventado. Meu caso não foi planejado. Não foi romântico ou algo grandioso, foi algo que simplesmente aconteceu. Eu estava saindo com minhas amigas. Todas nós somos casadas, todas vamos à mesma igreja, e estávamos jogando boliche e nos divertindo. Era a primeira vez desde a quarentena que nos reuníamos, e nos divertimos muito. No final do jogo, todas as mulheres foram embora, e em vez de ir para casa, fui para o lounge para esperar o efeito da bebida passar, e foi lá que conheci esse cara.
Ele era jovem, tinha pouco mais de 20 anos, e percebeu que eu estava lendo um mangá no meu celular, e começamos a conversar. Eu queria poder culpar o álcool, mas eu só estava levemente alterada. Eu queria culpar a solidão, mas meu marido sempre me quis e me dava muita atenção. Eu queria poder dizer que tinha um casamento infeliz, mas éramos muito felizes. Para ser honesta, ainda não sei por que fiz isso. Quero dizer, eu sei como aconteceu, conversamos por algumas horas, ele flertou e eu flertei de volta, ele me acompanhou até o carro e me beijou. Em vez de afastá-lo, eu retribuí o beijo e tivemos no motel ao lado. Mas eu não sei por que fiz isso. Não durou muito. No início, ele tentou me fazer praticar oral, mas eu recusei. Nós e foi muito insatisfatório. No meio do ato, percebi o que estava fazendo e o empurrei, me desculpei, me vesti e fui embora. Quando cheguei em casa, meu marido estava dormindo no sofá com nosso filho, e fui direto para o chuveiro e chorei pelo que fiz. Disse a mim mesma que foi um erro e que nunca aconteceria de novo. Quando saí do banho, deixei meu marido e as crianças dormirem no sofá, fui para a cama, me encolhi em posição fetal, e chorei até dormir. No dia seguinte, queria contar a verdade, mas estava com muito medo. Então, fingi que nunca aconteceu. Durante 5 semanas, fingi que nunca aconteceu, até que percebi que minha menstruação estava atrasada. Fiz um teste de gravidez e deu positivo, e eu não conseguia entender como. Meu marido e eu tínhamos feito 2 vezes, mas ele havia feito uma vasectomia, e naquela noite do caso, certifiquei-me de que o homem usasse camisinha, e mesmo assim ele nunca chegou ao final. Fui ao médico e descobri que estava grávida, o que gerou uma conversa muito constrangedora. Chegamos à conclusão de que o homem provavelmente tirou a camisinha, e o médico me explicou como o líquido pré-ejaculatório poderia ter causado isso. Eu estava com medo e marquei um aborto. Eu não podia ter esse filho. Não podia fazer isso com meu marido. Eu planejava manter isso em segredo. Cheguei em casa, chorei, e me preparei para quando as crianças chegassem, mas meu marido chegou mais cedo. Forcei um sorriso quando ele entrou, mas ele me olhou com raiva. O nosso plano de saúde enviou um e-mail para ele com uma nova cobrança no plano. Ele perguntou quem era o pai, e eu comecei a chorar. Ele repetiu a pergunta e perguntou há quanto tempo estava acontecendo o caso. Fui sincera, disse que foi uma única vez e que eu afastei, mas ele não acreditou. Ele repetiu a pergunta, mas dessa vez gritou, e senti o grito atravessar o meu corpo. Eu disse que era verdade, e ele me segurou pelo queixo e me jogou contra a parede. Foi a primeira vez que ele fez isso comigo, mas seus olhos estavam vermelhos, e ele estava segurando as lágrimas. Ele queria saber os detalhes, o que fizemos, como ele era, onde nos encontramos, e então me chamou de antes de sair de casa. Eu chorei e pedi para minha irmã pegar as crianças, porque precisava ficar sozinha quando ele voltasse. Ele não voltou até depois da meia-noite. Quando ele entrou, fiquei chocada ao vê-lo com o olho roxo, a camisa manchada de sangue e os punhos machucados. Perguntei se ele estava bem, mas ele me empurrou e disse que o sangue não era dele, antes de entrar no banheiro e bater a porta. Eu me sentei na escada, esperando ele sair, e quando saiu, ele me olhou com desprezo e foi para a sala. Tentei falar com ele de novo, queria saber com quem ele brigou, mas ele me ignorou no começo. Eventualmente, ele olhou para mim e disse, "Com quem você acha que eu briguei?" Fiquei pálida, e ele voltou a assistir TV. No dia seguinte, fui ao boliche e perguntei por aí. De alguma forma, meu marido descobriu quem era o cara e eles brigaram. Brigas no boliche são quase diárias na nossa cidade. A ponto de que, a menos que alguém seja baleado, esfaqueado ou morto, a polícia nem se incomoda em aparecer. Na semana seguinte, ele me expulsou do nosso quarto e me fez dormir no sofá. Tentei 2 vezes voltar para a cama. Na primeira vez, ele gritou para eu sair, e na segunda, ele me empurrou para fora da cama. Apenas olhei para ele quando me levantei do chão, sem dizer nada, mas voltei para o sofá e chorei. No dia da consulta na clínica, ele me disse que era melhor eu fazer, e eu concordei. Estava com medo de fazer sozinha e ele me olhou com tanto ódio quando pedi para ele ir comigo, e depois mandou eu me f***. Quando voltei do procedimento, havia contêineres de mudança em frente à garagem, e meu marido e seus amigos estavam esvaziando a garagem. Perguntei o que estava acontecendo, e ele me disse que não era da minha maldita conta. Seus amigos ficaram chocados com a maneira como ele falou comigo, e eu entrei. Algumas horas depois, ouvi muitos martelos e fui ver o que estava acontecendo. Ele estava transformando a garagem em um apartamento. Tentei me desculpar e conversar com ele, mas ele me ignorou. Um dia, eu explodi, pedindo desculpas por tudo, e isso só o deixou mais irritado. Ele me disse que não ia desperdiçar mais energia comigo. Disse que, se fosse por ele, já teria se divorciado, mas, segundo os muitos advogados com quem ele conversou, após a divisão de bens e pensão dos filhos, ele não conseguiria se manter sozinho. Então, ele estava preso a mim. O primeiro mês foi estranho, porque é difícil explicar às crianças o que estava acontecendo. Tentava chamá-lo para comer com a gente, mas ele me ignorava.
Ele chegava em casa, verificava as crianças, me ignorava e ia para o seu apartamento na garagem. No segundo mês, implorei para ele ir à terapia, e ele foi, mas ficou em silêncio, só para gritar comigo sobre a traição, e eu não tinha desculpa. Então veio o golpe no estômago. Descobri que ele estava dormindo com várias mulheres. Achei que ele estava mentindo só para me magoar, mas a expressão no rosto dele dizia o contrário. A terapeuta perguntou quantas, e ele disse que não mantinha contagem, mas que tinha se envolvido com mulheres aleatórias quase todos os dias nas últimas 3 semanas. Ele precisava se sentir homem e desejado. Estava usando sites e aplicativos, e quando a terapeuta disse que 2 erros não fazem um acerto, ele rebateu dizendo que não eram 2 erros. Eu fui a que traiu, quebrou nossos votos, mentiu, engravidou e tentou esconder. Ele só estava tentando se adaptar à nova realidade, onde fingimos ser um casal feliz em público, mas em casa somos apenas colegas de quarto. Isso me machucou, mas, para mim, vi nisso uma chance de ainda reconquistá-lo. No mês seguinte, ele começou a conversar com várias mulheres na minha frente, e dessa vez, eu não aguentei mais. Disse que queria o divórcio, e ele riu de mim. Disse para eu ir em frente, mas que ele garantiria que todos saberiam o que aconteceu. Ele gritaria isso para o mundo, postaria na página do Facebook da nossa família, e colocaria na nossa newsletter anual de festas para todos os nossos amigos e familiares. Isso me fez calar na hora, e ele me mandou embora, mas eu não queria sair. Discutimos e discutimos, e foi bom sentir alguma emoção vinda dele, e de alguma forma acabamos fazendo isso que durou horas. Quando terminamos, eu estava feliz, achando que estávamos nos curando, mas ele me disse para sair, que minha utilidade já havia passado do limite. Eu não podia acreditar que ele disse aquilo para mim, mas eu saí. Nos últimos meses, tem sido assim. De vez em quando ficamos juntos, e ele me manda embora assim que termina. Ele ainda sai, e eu sei que continua ficando com outras mulheres, no entanto, temos conversado mais, especialmente durante a terapia, mas não estamos nos curando. Durante uma das sessões, ele disse à terapeuta que algo está quebrado nele. Quando olha para mim, sente que desperdiçou anos da vida dele e agora está apenas passando pelas emoções. Perguntei se havia alguma maneira de começarmos de novo, e ele me disse que assim que as crianças forem grandes o suficiente para ele não ter que pagar pensão, ele vai se divorciar de mim, e saiu. Se ele está tão decidido a me divorciar, por que ainda vai à terapia toda semana? Estou convencida de que ele só diz essas coisas para me machucar. Outro dia foi nosso aniversário de casamento, e nossa família organizou uma festa para nós. Ele fingiu ser um marido feliz, e eu me odiei pelo que fiz com ele. Senti falta de como nosso casamento era antes. A forma como ele segurava minha mão e beijava minha bochecha durante a festa, até o discurso emocionado que ele fez, eu queria acreditar naquilo. Quando chegamos em casa, ele colocou as crianças na cama, e eu tentei iniciar. Fizemos, mas assim que acabou, ele se levantou e saiu. Eu implorei para ele ficar, mas ele me ignorou, e eu chorei até dormir. Eu preciso de ajuda. Quero meu marido de volta. Quero nossa vida de volta. Existe alguém que já passou por isso ou por algo parecido e pode me dar conselhos sobre como consertar meu casamento? Por favor, me ajudem. Vou ser completamente honesto. A autora estragou tudo, e ela merece se divorciar se é isso que o marido dela quer. A autora traiu o marido, e agora precisa enfrentar as consequências. Eu nunca apoio a violência. O marido colocar as mãos na esposa foi errado, mas consigo entender por que ele explodiu. Precisamos lembrar que esse relacionamento estava indo bem na maior parte do tempo. Tirando o fato de ela estar cansada e não se engajar muito sexualmente, não havia drama. Mas enfim, essa história ainda não acabou. Veja agora o post-resposta do marido da autora. Sou um monstro? Estou usando a conta da minha possível ex-esposa para dizer minha parte. Me disseram para postar aqui. Não estamos punidos após a infidelidade dela. Ainda estou lidando com isso de uma forma nada saudável. Quando minha possível ex-esposa me sentou e me mostrou o post dela sobre o que aconteceu, eu não sei se estava agindo como um monstro. Estou machucado, estou com raiva, e ela deixou de mencionar a condição dela. Minha possível ex tem autismo atípico com síndrome de Savant. Ela consegue ouvir qualquer melodia e tocá-la perfeitamente. Só de olhar para alguém, ela sabe as medidas da pessoa e pode fazer qualquer roupa. Quando a conheci, gostei muito dela, mas todos me diziam para não namorá-la porque ela não batia bem da cabeça. No entanto, eu me senti atraído por ela. Adorava o fato de que ela ia para a escola todos os dias vestida com roupas e fantasias que ela mesma fazia. Eu falava com ela o tempo todo sobre essas roupas, e aprendia sobre diferentes personagens de anime e quadrinhos. Não era meu estilo, mas ver o rosto dela se iluminar colocava um sorriso no meu. Comecei a aprender sobre a condição dela. Nos anos 90, a internet não era amplamente acessível, então fui à biblioteca, a várias clínicas, e falei com muitas pessoas familiarizadas com o autismo para poder estar com ela. Queria fazer o esforço porque ela valia a pena. Meus amigos e familiares achavam que eu estava louco.
Até os pais dela eram contra, mas quando começamos a namorar, ela começou a fazer esforços e estava melhorando. Estamos indo ao mesmo terapeuta desde que começamos a namorar, principalmente por causa dela. No entanto, às vezes isso me ajuda. Sim, tive que fazer muitas concessões por ela, lidei com muitos dos seus acessos de raiva, e quando ela tinha crises sensoriais. Lidei com muitas coisas porque eu a amava. Para mim, ela valia a pena. Nos casamos um mês depois de nos formarmos na faculdade. Ela queria um casamento com tema cosplay, e eu fiz isso porque a deixava confortável. Fazíamos isso de umas 6 vezes por mês, às vezes nenhuma. Seu humor mudava, e suas obsessões com mangás, ou suas obsessões em garantir que nossos filhos não tenham TA, transtorno do espectro autista. Eu queria mais filhos, mas devido aos problemas dela e aos medos sobre transmitir seu TA, fiz uma vasectomia. Isso mexeu comigo por um tempo. Eu realmente queria mais filhos. Quando você está com alguém com TA, não é como mostram na TV. Assisti a séries como The Good Doctor, ou Atypical, e elas capturam perfeitamente o TA da minha esposa. No entanto, a forma como os amigos e a família agem em torno deles é magia da TV. Desculpe se estou divagando. Só estou tentando desenhar o cenário. Sim, sou gordo. Tenho 1,80 metros e venho lutando para perder o excesso de gordura há anos. Eu costumava ser jogador de futebol americano, e no ensino médio eu pesava 113 kg, tudo de músculo. Na época do caso, eu pesava 103 kg, com peito caído e uma barriga. O médico me disse que era pele esticada, mas isso me deixa desconfortável quando me olho no espelho. Minha possível ex era tudo para mim. Ela era a única coisa na minha mente. A falta de sexo entre nós era meu principal problema. Sexo oral era praticamente inexistente. Exceto quando tínhamos sexo de filme, mas mesmo assim, ela me fazia sexo oral por 10 minutos, enquanto eu ficava o triplo de tempo nela. Mesmo assim, quando terminava, ela não queria mais. Segunda ou terceira rodada eram extremamente raras. Posso contar nos dedos das duas mãos quantas vezes recebi sexo oral em nossos 26 anos juntos. Tentei apimentar as coisas. Tentei que ela vestisse as fantasias de cosplay, mas só ouvia assim da boca para fora. À noite, ela esperava até o mais tarde possível para então querer fazer sexo, mas a essa altura eu já estava cansado. Tentei convencê-la a fazer trilhas para termos um jantar e noite diferente na floresta, mas isso foi recusado. Uma vez, tirei uma folga na sexta-feira, preparei um café da manhã especial para ela, esperei as crianças irem para a escola para tentar fazer sexo com minha esposa e fui negado. Minha esposa nunca me dizia eu te amo primeiro. Eventualmente, ela parou de me mostrar afeto. Ela não me beijava primeiro, não se encostava em mim quando estávamos sentados, tudo era uma resposta. Nada era iniciado, e eu estava cego. Eu a amava. Sim, expressei meus problemas com ela. Sim, demonstrei minha frustração. Sim, tentei fazer concessões, e sim, posso ser um pouco rude quando não estou tendo. Mas quando você é o que está sempre dando e o outro só está recebendo, fazendo você se sentir culpado quando quer se sentir desejado, isso cansa. Alguma vez pensei em traí-la? Nunca. Tive oportunidades? Muitas. Então, quando recebi aquele e-mail dizendo que minha esposa estava grávida, não reagi bem. Sim, coloquei as mãos nela porque estava machucado. Ela era minha esposa. Era o amor da minha vida. A única mulher a qual prometi minha lealdade, e ela me traiu. Eu precisava saber quantas vezes. Acreditei quando ela disse que foi só uma vez. No boliche, fiquei no bar por horas conversando com caras aleatórios sobre as mulheres que eles pegaram ali. Demorou, mas eu encontrei e então o ataquei. Estava errado? Talvez, mas me fez sentir bem. Não consegui olhar para ela. Consultei vários advogados e fui informado de que, devido ao TA dela e por termos dois filhos, após a pensão alimentícia e o apoio aos filhos, minha renda pessoal seria de $750 por mês. Fui aconselhado de que seria mais financeiramente vantajoso se eu apenas ficasse casado. Mesmo um divórcio sem contestação ou sem advogado precisaria ser aprovado pelo juiz, e fui informado de que meu rendimento final poderia ser $500 por mês. Então, eu transformei minha garagem em um apartamento. Eu tratei minha possível ex como lixo. Foi errado ter certeza de que ela faria uma. Para mim, não. Por que eu iria querer um lembrete constante do caso dela por perto? Eu nunca teria olhado para aquela dela como se fosse minha. Nunca seria pai daquele filho. Para mim, isso seria mais prejudicial para que. Alguns dias depois do. Baixei o Tinder pela primeira vez em 26 anos. Tive sexo com outra mulher. Me senti culpado, com o estômago nervoso, quase saí correndo do quarto, mas a mulher me fez sentir desejado e foi bom. Cada mulher que conheci pelos aplicativos me fazia sentir desejado, e eu extrapolei. Não era o que eu achava que precisava ou queria, era a iniciativa e o afeto. Sei que isso pode soar superficial, mas quando disse isso durante uma sessão de terapia, o terapeuta entendeu o que eu queria dizer.
Minha possível ex continuava me dizendo que não sabia por que traiu, o que me confundia. Eu podia perguntar sobre um dia qualquer dos anos que estivemos juntos e ela me diria cada pequeno detalhe desse dia, mas esse caso escapava da memória dela. Eu disse a ela que dormi com aquelas mulheres para machucá-la, para me sentir um homem depois que ela me traiu, e continuei porque estava recebendo algo desses encontros casuais que ela não me dava há anos. As vezes em que minha possível ex e eu nos conectamos não eram como antes. Parecia que ela estava fazendo tudo só para tentar nos consertar, como se estivesse com um propósito, e eu percebia isso. Ela não estava fazendo isso comigo porque queria estar comigo. Ela estava fazendo isso comigo para consertar o que fez. Então eu a expulsava depois de terminar. Toda vez eu sentia isso. Não era porque ela queria estar comigo, ela estava fazendo isso para salvar o nosso casamento. Eu expressei meus sentimentos sobre isso, e ela ficou chocada por eu ter dito isso. Ela insistiu que queria fazer comigo, que queria que fôssemos como antes, e eu disse que, mesmo se começássemos do zero, nunca seria igual. Então, comecei a ver um terapeuta. Principalmente para me ajudar a superar esse trauma, porque uma traição é traumático. Ela te corta fundo e te faz sentir vazio. Faz você sentir que todo o tempo juntos não significou nada. Todos os sacrifícios feitos pareceram uma piada à sua custa. No começo, mandei testar meus filhos para ter certeza de que eram meus. Eu não conseguia acreditar em nada que saísse da boca da minha possível ex. Ela tentou convencer o nosso terapeuta a lhe dar sódio pentotal para provar que nunca tinha traído antes e que não queria ter traído. No entanto, eu disse a ela que isso não faria diferença. Eu deletei meus aplicativos e não fiz nada nos últimos 2 meses. 3 semanas atrás, minha possível ex e eu fizemos... Era nosso 21º aniversário de casamento. No entanto, enquanto estávamos fazendo... Eu percebia que ela estava fazendo por obrigação, porque era nosso aniversário, e fui embora depois que terminamos. Já disse incontáveis vezes o que preciso, mas ela ainda não entende. Então, eu disse a ela que, se ela realmente quer consertar isso, precisa contar aos pais dela o que aconteceu. Eu não vou contar aos meus amigos e familiares. Eles me convenceriam a deixá-la. Por mais que gostem dela, sempre tiveram problemas com o TEA dela. Os pais dela, no entanto, manteriam isso entre nós, e eles poderiam ajudá-la se eu decidisse continuar a deixá-la. Meu filho mais velho tem 11 anos, e o segundo acabou de fazer 10. A menos que eu tenha um aumento significativo, estarei aqui pelos próximos 8 anos. Isso é muito tempo sob o mesmo teto odiando alguém. Eu perdoaria ela? Não sei, mas nunca vou esquecer. Posso honestamente dizer que não a vejo da mesma maneira. Não vejo mais aquela mulher pela qual faria qualquer coisa para fazê-la feliz. Não vejo mais minha esposa. Vejo uma mulher que partiu meu coração. Dizem que o tempo cura todas as feridas, mas vai demorar muito até que a minha comece a cicatrizar. Muito tempo mesmo. Atualização. Faz 3 meses, e tem sido difícil. Lento e constante seria a melhor maneira de descrever. Meu marido e eu contamos aos meus pais logo após o post dele. Fomos visitá-los, sentamos para conversar, e eles ficaram zangados com o meu marido. Estavam bravos com ele porque disseram que algo assim aconteceria. Por causa do meu TEA, eu era extremamente ingênua e facilmente influenciada. Disseram a ele que me tratar como normal iria prejudicá-lo, e o meu caso foi a prova disso. Isso deixou tão furioso que ele gritou com os meus pais. Foi a primeira vez que ele explodiu com eles. Eu tive uma crise sensorial durante essa situação, e lembrei porque eu fui atrás daquele homem. No entanto, eu estava mais preocupada com o meu marido. Ele basicamente desabou enquanto gritava com meus pais. Ele chorou pela primeira vez desde que tudo isso aconteceu, e eu ignorei a dor e a ansiedade que estava sentindo para confortá-lo. Ver isso fez meus pais chorarem, e ele se retirou da sala, mas eu o segui. Quando estávamos sozinhos, eu contei tudo para ele. Como aquele homem se aproximou de mim, a conversa que estávamos tendo sobre Goblin Slayer, que eu estava ali apenas para esperar o efeito do álcool passar. Mas nós acabamos falando sobre um mangá atrás do outro, e quando eu disse que precisava ir embora, ele insistiu em me acompanhar até o carro. Quando ele me beijou, eu simplesmente deixei acontecer. Eu não queria que aquele estranho ficasse chateado comigo, e não tenho desculpa. O que eu fiz foi errado, estúpido, irracional, e egoísta. Continuei falando, e ele apenas ouviu. Eu via nos olhos dele que ele estava muito bravo, mas se conteve e não disse ou fez nada. Ele só escutou. Uma semana se passou, e ele começou a frequentar um grupo de apoio para cônjuges traídos 2 vezes por semana, em uma cidade vizinha. Eu nem sabia que existia um grupo assim, mas ele me mostrou o site e o centro comunitário. Eu até fui a uma reunião com ele. Ouvir a dor dele foi devastador. Depois, escutar os relatos de outras pessoas como ele foi esmagador. A magnitude disso tudo foi avassaladora. No mês passado, ele estava agindo de forma melhor, até voltou para casa.
Ainda não estávamos de volta ao normal, estávamos longe disso, mas estávamos encontrando um novo caminho. Ele até me surpreendeu com um jantar há 2 semanas. Tudo estava indo muito bem. Estávamos conversando e rindo, e houve um momento em que eu senti uma conexão entre nós. Mas então o garçom apareceu, e era ele, o homem com quem dormi. Em um segundo, meu marido passou de um homem doce a uma fera furiosa e espancou o garçom. Eu coloquei as mãos na cabeça e chorei. Os gritos foram demais para mim. Ele colocou os fones de ouvido com cancelamento de ruído em mim e me acompanhou para fora. Eu chorei, pensando que ele seria preso, pois tínhamos reservas, mas a polícia nunca veio até nossa casa. Desde então, ele voltou para a garagem. Ele continua indo ao grupo de apoio 2 vezes por semana, vendo seu terapeuta e o nosso conselheiro. Ele está lutando muito, e eu gostaria de poder desfazer tudo. Sinto falta de nós. Isto nos leva ao fim desta história. Então, a autora deixou de mencionar que ela é autista no primeiro post, o que é algo bem importante. Não vou fingir que entendo o autismo, mas sei que para algumas pessoas isso tem um impacto muito mais significativo na vida cotidiana. Não me sinto confortável falando sobre essa situação de forma muito profunda agora que sei disso, porque simplesmente não tenho o conhecimento necessário. Mas com base em tudo que vimos até agora, a autora parece estar em uma posição em que é totalmente capaz de cuidar de si mesma. Levando isso em consideração, não acho que o autismo dela possa justificar suas ações. Mas, me deixe saber sua opinião. E você? O que achou dessa história? Você acha que a autora merece ser perdoada? Qual o seu conselho para a autora? Me deixe saber nos comentários. Se você gostou desse vídeo, demonstre seu apoio ao canal deixando seu like e um comentário. E considere se tornar um membro do canal clicando aqui embaixo no Seja Membro. Aos membros do canal: Dog do Reddit, Clóvis Fontella, Miqueia Souza, Errol84, Supervisor de Batata Frita, Fernando Farias, Antônia Ferreira, Rei Gustavinho, Quero Dormir, Indy3212 e Mystic. Muito obrigado pelo apoio e obrigado a todos por assistirem até aqui.